Olá pessoal, bem-vindo, eu sou Dan Robinson. Hoje vou continuar aqui mostrando para vocês como fazer a masmorra de conjunto, agora com a build de Tragu, tá? Vou até trocar aqui no meu armário, ó. Vou colocar a Tragu aqui, tá? Tá faltando alguma parte de Tragu? Ixi, tá faltando, vamos lá. E eu acho que eu não lembro ter feito com todas as... deixa eu ver, falta a calça de Dragu. Então, basicamente assim, ó, como eu falei anteriormente, né, os sets do Necromancer estão até que meio tranquilo e fácil de serem feitos, tá? Então, vou até deixar aqui, sabe o que fazer? Vou deixar um Golok aqui, pra auxiliar na minha redução de cooldown. Não sei se vai ter muito efeito, mas pelo menos eu vou. E vou até trocar aqui um dos meus danos. Não sei se tem. Deixa eu ver aqui, ó. Vou até fazer o máximo de redução de cooldown aqui, se tiver, tá? E vou até aqui no meu Cube Canai. Tem até a build de Narius aí, de roupa, desculpa, de Tragu. Mas basicamente eu vou deixar só isso aqui, ó. Tá? Então pra gente poder fazer. Bom, primeira coisa. Onde fica a masmorra de conjunto do Tragu? É no ato 4. Tá aqui, ó. Bem aqui, ó. Tá? Esses são os três mapinhas, são os quatro mapinhas novos que tem na expansão, né? Depois que veio o Necro. Você vai clicar aqui, ó. Reino do Destino Amaldiçoado, tá? Clicou aqui. Você vai estar tá localizando ela. Deixa eu ver. Ela tá em cima de uma escadinha. Até. Deixa eu passar isso aqui só pra dar uma aquecida, né? Esse tempo que eu não jogo com o Tragu. Aqui, ó. Tá vendo? No mapinha aqui, tá vendo? É bem simples. Desceu a escada aqui, você vai estar tá bem nessa ponta. Vamos ver o que ele pede, ó. Gastar 1000 da sua vida. Curar 1000 da sua vida em habilidades. Cumprir objetivos instrumentos monstros dentro do limite. Mas matar com o quê? Cumprir dois objetivos, matar todos os monstros dentro do limite. Bom, como ela já é uma build que mata, fácil, vamos ver se vai ser de boa aqui. Basicamente não tem muito. Vamos ver lá. Eu só quero ver o. Eu vou ter que fazer algumas mudadinhas aqui, porque senão eu não vou. Eu tenho que dar uma andadinha aqui e corpo. Andadinha e corpo. Gastar 1000 de vida? Nossa, tô pensando em gastar 1000 de vida mesmo. Vamos ver se eu consigo. Tá difícil gastar 1000 de vida, hein? É, vou ter que trocar alguma coisa aqui. Porque eu não consigo gastar esses 1000 de vida aqui, não, viu? Vou ter tempo, né? Ó, ele tudo bem, agora eu quero. Ah, o Jerry bateu um pouquinho. Tô vendo aqui o tempo, né? Tô apertando aqui direto, ó, pode perceber, ó. Pra dar uma. Eu vou ter que fazer colocar alguma coisa aqui pra dar dano e consumir minha vida. Tem alguma magia aqui que eu posso estar colocando? Pra dar uma compensada. Porque na verdade eu posso, em vez de usar o esqueleto dos ossos, eu posso estar usando outra coisa aqui, tá? Tem uma magia de sangue? Vamos bloquear. Vamos ver se vai dar certo. Tô vindo com o Tragu tradicional aqui. Mas se ele bateu em mim. Aparentemente, eu tenho 3 minutos, né? Tempo. Cumprir o objetivo: matar quantos monstros? Eu tô meio ruim aqui, mas vamos ver se vai dar. É o tempo que eu tô achando que tem muito monstro. E vou mudar aqui, porque não tá dando certo, você vê isso aqui, ó. Eu não vale a pena usar. Pera aí, deixa eu mudar lá. Não vale a pena se eu tá usando a lança cadavérica. Deixa eu voltar aqui. Você vai ter que usar, sabe o quê? Deixa eu usar. Acho que tem uma. Explodir cadáver. Cadáver explodir, deixa eu ver se é isso. É, vamos ver, acho que vai dar certo. Vamos ver.
ver se esse aqui, se ele vai funcionar como eu imagino. Vai explodir o cadáver? Ah, é, tá bom. Nossa, tô meio forte aqui, né? Estourando mais do que o outro. Ah, vamos ver. Eu acho que talvez dessa maneira aqui tá meio... Só que eu tô vendo que eu tô consumindo pouca vida, né? Tá vendo? Tô consumindo pouca vida. Tá vendo? Gastar 1000 de vida, mas eu não tô gastando nem 100, ó. Tá vendo? Vê se ele tá com mim. Não compensa fazer assim, ó. Eu tenho alguma coisa que, tipo, gaste minha vida bastante. Se andando assim. Deixa eu ver se vai. Né, tem até pouco. Vendo, ó, eu tenho que gastar 1000 de vida. Então eu preciso de habilidade que consuma vida. É que não vai adiantar isso aqui. Eu vou tirar, sabe o que? Eu vou tirar aqui esses Terras dos Mortos. Foi bom pra poder ver. Como eu não tinha feito nenhuma vez eles ainda. Eu preciso que consuma minha vida. Então eu vou usar essas duas habilidades que estão aqui, ó. Eu vou tirar aqui. Eu vou colocar coisas que consumam vida. Vamos tirar Terras dos Mortos. Eu preciso de coisas que comandam, que retiram vida. Vamos pegar aqui alguma coisa. Deixa eu lembrar o que pode consumir minha vida aqui. Custa 20 de vida. 20 de vida, tá. Vamos usar esse. E aqui precisa de alguma coisa que consuma bastante vida. Deixa eu ver como usar. Não. Não. Deixa eu ver se tem alguma coisa que consome vida aqui. Eu tô querendo colocar item, eu preciso colocar. E ativa. Tá, isso aqui, ó. Vou pôr aqui, ó. Acho que agora vai dar certo. Eu pus duas coisas aqui, ó. Tá? Pra consumir vida. Vamos lá. Ó. Ó, tá vendo? Ó? Só que tá aqui, ó. Tá vendo? Beleza. Só isso aqui já consome minha vida. Tá? Então só isso aqui, ó. Usando pra aquilo aqui, ó, já consome minha vida. Então já. Eu começo a consumir muito, né? Vamos lá. Agora eu vou ter que colocar aqui alguma coisa pra dar dano. E vou tirar o decriptar. Um pouco de aprender, né? Eu vou tirar o decriptar. Preciso dar um dano aqui com alguma coisa, entendeu? Então eu vou colocar aqui. Foice. Uma foice. Pronto, aqui, ó. Eu já cura minha vida. Vamos lá. É isso aqui mesmo, pessoal. Agora já deu certinho. Ó. Eu tenho agora como consumir vida, né? Vamos lá. E tenho como ficar batendo neles, tá vendo? Agora sim, ó. Igual tá eficiente. Bato. E agora vamos decorar o mapa, né? Ok. Vai bater aqui e dar o. Ó, tá vendo? Ok. Tá, pelo menos agora tá mais eficiente o consumo. Beleza. Vou ver se o mapinha vai estar me ajudando, né? Tá. Agora vamos lá. Vou deixar o vídeo pra trás. Eu tenho aqui 3 minutos e 48 segundos. Então... Esse tiro 1 aqui eu poderia estar usando. Não sei se o nosso cadáver daria certo. Mas eu acho que aqui já. Bom. Vamos lá, e rápido, né? Eu vi matar bastante bicho junto. Espera mais um pouco.
preciso achar mais bicho, né? Tem poucos bichos aqui junto. Vamos lá, uma sequência assim, ó. Tem que vir e sair batendo neles. Ok. Basicamente eu tô dando bastante skin, tô consumindo bastante vida, tá vendo ali, ó? Paciência e pouco. Esse já seria o suficiente, né? Seria suficiente pra poder. Essa aqui tá um pouquinho mais difícil que a outra, né? Porque tem que consumir. Eu tenho que consumir vida ali, ó, tá vendo? Eu só tenho um tempo pra poder fazer. Aqui, ó. Ei, puto. Preciso gastar mais vida de vida. Ainda falta recarregar. Tem um. Vem de novo aqui. Ah. Ok. Eu tenho que matar os monstrinhos aqui e o Pelo Longo voou aqui. Ah, mas é disso, porque ia ficar. Porra de tempo aqui. Ok. O objetivo de matar dentro dos monstros completo ali. Vamos ver se vai ter, eu consigo consumir a vida aqui. Eu tenho o quê? Um minuto? Dois minutos? Vamos ver. Acho que tá quase, hein, gente. Eu tenho que voltar àquela área. Ainda tem uma área ali, ó, que eu não fui. Sem bicho, hein? Não tá sem bicho, hein? Um minutinho. Um pouco mais de minuto. Eu tinha que fazer um dano um pouquinho mais rápido. Falta ainda 48 bichos. Vamos lá, que eu tenho aqui mais um minuto. Deixa eu mandar aqui. Vamos lá. Tem aqui 29 bichos, né? Fraqueza, vai, mata logo esses bichos aí, volta agora. Vamos lá, faltam ainda 17 bichos, passei fogo. Ok. Vamos ver se ainda tem onde pode ter bicho aqui que eu passei. Pra lá não foi. Faltam 15, né? Eu tenho que achar com 15, eu tenho 39 segundos. Ué. Eu passei por todos os lugares aqui, tem lugar ainda que eu não passei? Acho que no comecinho do mapa devo ter passado por algum. Aqui, ó. Acho que aqui. Foi. É. Bom, você viu que. Essa foi mais um pouco complicada, essa daqui. Porque. A secundária ali. Deixa eu ver. É aqui, ó, tá? Talvez eu tenha que fazer alguma coisa pra explodir com mais. Com mais eficiência, mas você pode estar mexendo aqui, mas você basicamente fez o que? Deixa eu ver se tem alguma coisa que possa melhorar aqui nessa build para poder vocês fazerem com mais sossego aqui, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Porque esse aqui eu senti um pouquinho de dificuldade nessa masmorra. Foi um pouquinho mais chato do que a Inarius, do que a outra. Então você vai ter que vir aqui, tá? Você viu, né? Que eu deixei aqui explodir cadáver. Que era mais eficiente, mas... Isso não tem nada que reviver. Eu acho que, bom, como eu fiz assim, vocês deixam aqui, tá? Explodir cadáver, como eu deixei, tá vendo? Que foi uma boa. Aqui, você viu que eu deixei aqui o exército dos mortos, que consome 20% de vida, né? E aqui a fraqueza, que consome vida também. Talvez o meu devorar. Não tem nem devorar com que consome vida, né? Não tem. Então você mantém. Você pode pôr até aqui a hora. Não, põe em canibalizar. É. Canibalizar, tá? Então você faz mais ou menos como eu montei aqui, tá? Você viu, né? Com a build de Tragu, eu tirei aqui o dano do. Ah, sabe o que você podia fazer também? Você pode usar alguma gema dessa aqui, tá? Ó, seria interessante, ó. Pega uma gema dessa aqui da live, né? Então você tira uma dessas duas gemas aqui, tá? Porque aqui essa Taigu aqui não serviu pra nada. Então você troca aqui no lugar, põe essa gema aqui. Que vai ser mais eficiente, que vai dar volta. O meu da regen de 104 mil de vida, então vale a pena. E você vai colocar aqui as passivas que consomem sua vida, tá?
Bom, gente, é isso aí. Eu senti um pouco de dificuldade nessa build aqui de Tragu. Você viu que tive algumas alterações, mas basicamente vai ser isso. Ela acho que vai ser um pouco mais chata. Mas esses testes aí que a gente montar uma outra build, eu fico, eu não copiei de nada de ninguém, tá? Eu faço as builds aqui, eu copio nada de ninguém, tento fazer por instinto mesmo, mas foi mais basicamente isso aqui, tá? Espero ter gostado do vídeo. Até a próxima, pessoal, e até deixa o joinha e comentário aí. Valeu, pessoal. Até a próxima.